Olá, galerinha! Tudo bom com vocês? No vídeo de hoje é slime. Eu já fiz uma, tá? Ó. Ficou branca, eu quis deixar ela branca porque eu tô sem corante, sei lá, Então já vai deixando o seu like que eu vou mostrar os ingredientes para vocês, tá? Então espero que vocês gostem e eu já volto. Voltamos com os ingredientes. Ó, primeiro, água boricada. Eu já fiz, tá? Aqui, ó. Uma coisinha. Ai, gente, quase que eu tava na cama, que ela não tá muito... Bicarbonato que eu já fiz, né, gente? E a cola. Eu não usei mais que isso. Eu prefiro fazer assim. Vamos colocar toda a cola. Eu já fiz a slime com essa cola, né? Então vamos gastar tudo. Gente, não é para barulho, tá? Gente, um cabelo caiu aqui. Quem que é? É loiro. Loiro do banheiro, gente. Mentira. Vamos lá. Ó, deu tudo isso. Que eu fiz essa daqui que ficou ótima. Só faltou colocar água nela. Não ligue essa menina passando aqui, tá, gente? Calma aí, gente, já volto. Gente, eu só pausei porque minha irmã tava passando aqui, tá? Então, ó, já coloquei a cola. E até pode fazer o favor de repartir. Porque quando ela tem fora, ela usa aqui. Aí, gente, já limpei. Eu não chamo Stephanie, tá? Mentira, eu chamo Não ligue, não, meu Deus. Gente, eu já coloquei a água boricada. O que eu tô fazendo? Deixa eu colocar a água boricada aqui. Gente, eu vou colocar ali no chão, que eu volto. Pronto, gente. Eu coloquei mais assim, pra aparecer mais essas coisas, né? E a minha boca falando. Ó, como ela tá aqui, ó. Ela só tá meio ruizinha, mas eu preciso molhar ela. Porque ela não tá... Ela tá molhada, sabe? Mas ela tá boa pra esticar essas coisas. Ela, tipo, tá bem molhada. Eu coloquei, acho que, muito boricada. Então vamos mexer. Olha como fica, gente. Que estranho. Eu acho que não dá pra vocês verem. Eu vou misturar até dar o ponto, porque quando for pegar a água boricada não vai dar certo. Eu tô fazendo em cima da cama, gente. Quem vai usar em cima da cama? Eu preciso da mão. Pegar água boricada aqui. Vamos misturar. Colocar mais água boricada. Vou colocar aqui do lado pra mim, porque ali não dá pra cair. Eu coloquei um negocinho pra colocar água boricada e eu nem vi ali. Olha, gente, já tá dando ponta. Deixa eu mostrar pra vocês. Calma aí. Dá pra vocês verem? Se der, tá ótimo. Gente, não repare que eu coloco de... Aí tem uma coisa aqui. Ai, sai daqui. Aí, pronto, gente. Agora é só misturar que já vai dar o ponto, ó.
mistura bem rápido. Mentira, gente, com muita facilidade, com muito cuidado. Misture. Que já tá dando ponto. Ó, vou pegar na mão agora. Já tirei tudo do pote, agora é só misturar. E sua slime já está ótima. Eu só não tô ficando porque ainda tô dando conta. Tipo, eu vou comprar um grit, igual a Bianquinha fala, sabe? Eu sempre assisto os canais delas, né? A Bianquinha, o Luizinho, a Franzinha. Tipo, quer dizer que acho que o Luizinho é tio da Bianquinha e a Franzinha, eu sei que é a mãe da Bianquinha, mas o Luizinho, ele é muito feio. Não gosto dele. Não, eu gosto porque o Luizinho é engraçado. A Franzinha é chata. Ela é meio chatinha, né, com o Luizinho. No Rico Verso Pobre, né? E a Bianquinha é legalzinha. É doidinha igual o Luizinho. Olha, gente, essa aqui tá muito ruim comparada com essa. Vamos misturar? Vamos! Ó. Gente, eu vou pausar o vídeo rapidinho aqui, tá bom? Eu vou lá pegar água. Aí, já peguei a água, tá aqui, ó. Você tá vendo que esse daqui tá boiando, ó. Aqui já afunda. Mentira, gente, é tá segurando. Quando eu vou abaixo, ó. Quando eu vou abaixo, ó. Ó, é o que tá segurando, né? Porque ele afunda, ó. Ai, é mentira, gente. É água mesmo. Ó, a slime tá tipo 90 gramas. Tá muito leve. Gente, de onde tá vindo esse cabelo? Deixa eu ver, cadê você na minha slime? Não, velho. Bora. Calma aí, deixa eu tirar o cabelo da minha mão aqui, que não tá fácil não. Não tá fácil não. Então, a música. Ó. Depois eu mostro pra vocês como que tá. Calma aí. Deixa eu só esticar ela um pouco. Eu vou deixar ela um pouco, algumas horinhas. Tá? Deixa eu só mostrar pra vocês. Vocês viram? Tá legal? Deixa o like aí. Calma aí, gente. Eu já volto porque só tem 10h50, tá? Que eu preciso apagar alguns vídeos. Então, depois eu volto com vocês. Voltando, pessoal. Ela ficou, tipo, muito boa. Olha o efeito disso. Depois eu vou filmar ela brincando. Tá, se der tempo. Ó, eu vou despausar o vídeo. E vou mostrar ela pra vocês, tá? Ela ficou muito boa. Gente, eu pintei uma, calma aí que eu já tô indo lá, só tava pintando com batom, tá? Eu já volto. Gente, eu voltei aqui. Vou mostrar uma que eu pintei. Ó. Olha mais pra trás aqui. Gente, eu tô um pouquinho longe da câmera. Olha isso, o efeito disso. Ó, gente, e eu vou só mostrar essa daqui mesmo, porque já tá acabando.
Ó. Tá muito boa. Então, gente, espero que vocês tenham gostado, gente. E tchau, tchau!